Continua complicada a situação no telão, porque não vence, né? Empatou com o Vila Nova, pode se dizer que é um bom resultado, o jogo foi lá em Goiás, mas precisa de vencer. É, a assessoria do América até mandou a matéria pra gente aí, grande resultado fora de casa, né? Me ajuda aí, né? Me ajuda aí, tinha que ganhar porque a situação muito delicada do América, né? O Felipe Conceição já mexeu no time, né? Colocou, infelizmente, a zaga não tem jeito de mexer porque não tem quase opção e a zaga falha demais. Né? Nossa, olha aí, não ganha uma no alto. Ganha uma de cabeça, o Paulão tem quase 2 metros. Olha lá, tudo lá dele. Perdendo lá outra ainda. Nossa! Né? Ah, depois, ganhou ali, ó. Depois você mostra na caixinha como que é o Paulão marcando. É, aí é. Ó, olha só a situação. Veja bem o que ele fez. Difícil demais, hein? Só que ele só tá uma retardada. Né? O cara tava. E seria uma assistência do goleiro ali, bicho. É, olha só, gente. Esse ah, não, foi o Paulão, seria assistência não. Esse que deu uma recuada. O Ricardo Silva. Mas essa zaga do América, gente, tá doída. Tá doída. Né? E ele colocou o Mateuzinho, colocou o Zé Ricardo, né? Já deu uma mobilidade maior no time. Mas ainda é muito desorganizado. Consertar a situação que o América tá fica muito difícil, gente. Olha pra você ver. Quantas vezes o Vila Nova chegou ali dentro da área do América. E aí o goleirão ajudou a gente, né? Porque o Zé Ricardo chutou. Olha como é que o Zé Ricardo já cria uma possibilidade a mais. Que é um menino que tem qualidade. Agora eu quero ver o... Aí o Juninho fez. Juninho, que é tudo menos meia-direita que ele deveria ser. Ele apareceu ali na posição. É, que seria do atacante. Olha que tá tudo trocado. Cadê o atacante que não tá lá? De novo o camisa 5 distribuindo. É, agora teve uma polêmicazinha aí, Léo. Aí não. O gol, né? Eu achei que o Johnny ficou meio no meio do caminho. Ou ele, ali não é pra ele sair, não, ué? Naquele lugar ali, o que é tá saindo a bola? É, se ele tivesse dentro do gol, ele pegava a bola. Ele já foi meio mole aqui no 4-0 do Figueirense. Teve uma bola lá primeira, dá pra ele pegar. E tem que cobrar mais do treinador do goleiro do América também. Vamos ouvir os jogadores para que você possa arrematar seu comentário, Toledo. Olha só quem fala. A gente fez, no meu ponto de vista, uma partida muito consistente. Sabia da dificuldade.